Começou o ano letivo e com ele a polémica à volta das praxes académicas. Há quem lhe chame brincadeiras integradoras, mas os abusos atingiram um tal nível que o Ministro da Ciência e Tecnologia e Ensino Superior decidiu que não vai tolerar abusos este ano. Até que ponto, André Neves, boa tarde, esta decisão e intervenção poderá mexer com a tradição académica? Pelos vistos, já quem esteja a dizer que não havia necessidade de uma intervenção tão superior, porque os limites são quase sempre cumpridos. O certo é que se sabe que todos os anos eles são ultrapassados, pelo menos em alguns casos pontuais, e obviamente tem levantado a polémica sobre até que ponto é que as praxes académicas são ou não um movimento de integração bastante saudável, ou se pelo contrário são comportamentos humilhantes que podem levar a que alguns alunos se sintam de tal forma humilhados que decidam não fazer parte daquele ensino superior, pelo menos não daquela faculdade ou não daquela universidade e naquele ano em específico. Os especialistas têm alertado para o facto de que elas devem ser viáveis, devem ser sempre um comportamento voluntário, mas devem ter também muitos limites. Ivo Santos é o Presidente da Federação Académica do Porto, boa tarde. Esta tradição é uma tradição que se deve manter, mas com ou sem limites? Olá, muito boa tarde, muito obrigado pela oportunidade de estar aqui presente. Como é óbvio, é uma tradição como outra qualquer e que se deve manter, seguramente. A Federação Académica do Porto não representa a praxe, representa todos os estudantes da Academia, sejam eles praxistas ou não praxistas, mas, por muitas atividades que temos também em conjunto com a praxe, nomeadamente a queima das fitas e todas as atividades académicas, podemos ver e podemos comprovar que, de facto, muitas vezes a praxe tem um papel de integração fundamental que muitas vezes não consegue ser assumido pelas instituições de ensino superior, e quando o Sr. Ministro se preocupa muito com a questão das praxes, devia-se também preocupar ainda mais com a integração dos alunos no ensino superior e com os resultados, por exemplo, no insucesso escolar, que assim tem um resultado para os contribuintes de todo o país. Mas acham que não era necessário uma intervenção superior? Eu penso que há uma intervenção, existem órgãos próprios para esse tipo de intervenção. Se houver excessos, porque gente ou pessoas que cometem excessos e cometem atitudes não muito dignas, existem todos os meios em todos os espaços, sejam eles de um nível mais erudito ou mais baixo de uma classe da sociedade. Contudo, existem tribunais e todas essas medidas ou todos esses excessos devem ser reportados aos tribunais, que é quem no país tem legitimidade para fazer cumprir as leis e para atuar sobre alguns excessos que ocorram, portanto. Mas admite que, de alguma forma, esta intervenção superior do Ministério vem porque os últimos anos foram férteis em algumas situações menos agradáveis. Sim, é verdade. Eu posso dizer que não me recordo de nenhuma demasiado significativa, pelo menos na Academia do Porto. Admito que noutras academias elas possam ter existido. Agora também temos que fazer um comparativo, por exemplo. Quando nós consideramos a praxe académica, por exemplo, na Academia do Porto, com milhares de pessoas, ou às vezes dezenas de milhares de pessoas, que conseguem trazer, por exemplo, à Baixa do Porto, no dia do cortejo, cerca de 500 mil pessoas. E depois conseguimos ver que há um ou dois ou três ou que sejam 10 casos de excesso por ano, estamos a olhar por uma árvore e fazer da árvore toda a floresta, o que de facto isso não corresponde a uma realidade. Disse que era um movimento de integração, o que eu lhe pergunto é o que é que acontece a quem voluntariamente decida não participar na praxe, integrado na mesma na vida académica? Olha, da experiência que tenho, da instituição na qual estudo, não acontece nada. Portanto, quem não quer, continua a ter os seus colegas, continua a ter as suas pessoas. Admito que haverá pessoas que, por uma atitude mais fundamentalista no âmbito da praxe, não queiram falar com esse tipo de pessoas, mas nós não podemos obrigar ninguém a querer falar com ninguém. Agora, queria só recordar uma vez mais que de facto, a Federação Académica do Porto compreende o fenómeno, aceita o fenómeno e pensa que há mais valias, como também poderá haver, em alguns casos, excessos. Esses excessos têm que ser caso de tribunal, sem dúvida, mas que, acima de tudo, a Federação está aqui para representar todos os estudantes, não só os da praxe. Voltaremos já a falar, Ivo, para precisar alguns pontos. É certo que nós convidamos também alguém que fosse voluntariamente a favor das praxes, que incentivasse o movimento. É Américo Martins, é o Duque, ele é também o Presidente da Comissão de Praxes, mas só há 1:30 do dia de hoje é que resolveu dizer, depois de ter confirmado a presença, que afinal não ia estar presente, razão pela qual não temos aqui presidente alguém que, de forma convicta, defenda o movimento das praxes. Mas temos quem, de forma convicta, seja do movimento antipraxes, é o caso de Ricardo Coelho, do Antípodas. Boa tarde. Falávamos há pouco das críticas que se podem fazer às praxes e da integração que este movimento pode significar. Considera que quem não faz parte da praxe depois fica desintegrado de toda a vida académica? Não, há muitas formas de uma pessoa se integrar na vida académica e há
todo um conjunto de atividades académicas que passam ao lado da praxe e que devem ser incentivadas. Eu concordo com uma coisa que ainda agora foi dito pelo Ivo, que é que de facto as instituições muitas vezes se demitem do seu trabalho de integrar os novos alunos. E portanto, muitas vezes, os alunos são confrontados com uma situação em que têm que escolher entre ir à praxe ou basicamente não ter nada. Claro que eu também posso falar um bocado da minha experiência pessoal. Eu nunca fui à praxe e não é por isso que me deixei de integrar, mas participei em muita coisa, inclusive num grupo de teatro amador, por exemplo. Fiz os meus amigos, fui a muitas festas, fui à queima das fitas também, naturalmente, algumas vezes, e portanto mesmo dentro daquilo que se chama praxe, há uma série de atividades que são perfeitamente saudáveis. Portanto, não defendem o fim da praxe total, defendem o fim daqueles comportamentos que podem de alguma forma humilhar, envergonhar, tratar mal quem chega. Exatamente, estamos a falar basicamente da ideia, sobretudo, de separar os alunos em duas categorias, basicamente, que é os que mandam e os que obedecem. A partir do momento em que se faz esta separação, e sobretudo a partir do momento em que se dá um poder tão grande a um grupo de alunos, que é o poder de dar uma ordem que vai ser obedecida sem ser questionada, acho que é inevitável que surjam situações de abusos e de excessos. E por outro lado, também temos que ver que para além das situações que naturalmente serão mais esporádicas de abusos, em que são mesmo casos de polícia, ocorrem diariamente situações em que os estudantes são rebaixados, sujeitos a, por exemplo, a serem chamados, a serem insultados, a serem terem que desempenhar tarefas às vezes absolutamente ridículas em público. Isto não é forma de integrar saudavelmente alguém. Não é assim que nós brincamos com os nossos amigos, por exemplo. Muito bem. Vamos, na segunda parte, analisar de que outras formas é que poderia, de facto, ser feita a integração. Movimentos que se podem considerar praxe, não sendo tão humilhantes, mas já se disse que o Ministério do Ensino Superior resolveu intervir, lançando uma carta de quase aviso para todas as universidades públicas e privadas, a dizer ao mesmo tempo que não ia admitir, ou que pelo menos ia comunicar ao Ministério Público, qualquer situação de ilícito nas praxes. Pedro Marinho Falcão é jurista, boa tarde. Boa tarde. Como é que, de facto, o Ministério do Ensino Superior pode, de alguma forma, intervir? Bom, a responsabilidade das universidades só ocorre se, tendo sido a praxe feita dentro das instalações das universidades, houver uma clara omissão do dever de segurança e do dever de guarda. E nessa circunstância, se houver um excesso por parte dos alunos que efetuam a praxe, a universidade é responsável. Se ele o há, não do ponto de vista criminal, mas poderá ser do ponto de vista de sua responsabilidade civil. E se o for do ponto de vista criminal, e só as circunstâncias extremas é que isso pode acontecer, designadamente quando ocorrem claros excessos de praxe que não são devidamente acautelados pelas universidades, é que pode haver responsabilidade criminal. Mas esse excesso vai traduzir-se em quê? Numa ofensa física? Numa prova corporal inevitável? Bom, em primeiro lugar, é que há que explicar, para que se perceba, que a praxe é uma tradição. E sendo uma tradição, ela está enraizada na cultura dos nossos estudantes universitários. E por isso, só haverá crime se ela não for consentida. Porque a partir do momento em que o caloiro consinta na realização da praxe e que admita que ela se realize relativamente à sua pessoa, está excluída a ilicitude. Estando excluída a ilicitude, está excluído o crime. Ora, o problema do crime e o problema do eventual procedimento criminal contra quem pratica os respectivos atos só se coloca quando não há consentimento. E quando não há consentimento, e quando o caloiro é obrigado a praticar determinado tipo de atos que podem ser vexatórios, o que está em causa é ou são crimes contra a honra, crimes contra a liberdade física e ainda crimes contra a própria pessoa que se traduzem, por exemplo, nas ameaças, nas injúrias e na sua própria integridade. Mas dependem sempre de queixa do próprio visado para que haja um processo judicial? Sem dúvida. A natureza dos crimes que está em causa são crimes que dependem sempre da apresentação de queixa, sem prejuízo de serem desencadeados mecanismos que, do ponto de vista disciplinar, possam ser aplicados às universidades. Falámos do consentimento e muito rapidamente. Até que ponto é que esse consentimento tem que ser básico? Porque põe-se aqui um problema, é que alguns dos calouros ficam de tal forma coagidos, com medo quase psicológico de não serem integrados, que não conseguem dizer não. Bom, esse é um problema psicológico. O consentimento tem que ser um consentimento expresso, não posso ser um consentimento tácito. E percebe-se que o calouro, mediante aquela circunstância de facto, está impedido de dar o seu consentimento, é levado na onda da praxe, não consegue reagir e colocar-se em problemas a outro nível com relevância penal. Agora, se houver um consentimento expresso, um consentimento claro, o calouro
quer ir participativamente nas praxes académicas, parece-me que está excluída a ilicitude, salvo se ocorrer um excesso na prática da praxe. Obrigada por estas explicações, que foram sem dúvida fundamentais. Ou seja, todas as pessoas têm o direito a dizer não ou a dizer sim, a participar ou a não participar. E se participar e houver excesso, tem o direito a apresentar queixa. Mas atenção, quem se sentir lesado numa praxe tem mesmo que participar, porque só assim é que há procedimento judicial. Tanto quanto sabemos, a questão das praxes académicas e a contestação tem que ver, de facto, com as pessoas que são contra e que são, enfim, abusadas nessas brincadeiras integradoras. A extraordinária gravidade de algumas das ocorrências verificadas impõe uma nova atitude de responsabilidade coletiva e não permite qualquer complacência com atos que revelam no espaço do ensino superior português insuportáveis violações do Estado de Direito. Isto é o que diz o ministro Mariano Gago, que promete estar atento aos excessos cometidos durante as praxes académicas e que vai informar o Ministério Público de práticas que considera excessivas. Andréa Neves, voltamos a ti, claro, e ao teu direto, que estás onde estás a equacionar esta questão. O que é que deveria ser feito em relação a estas integrações? Dizem, pelo menos aqueles que garantem que a praxe pode não ser assim tão fundamental para a integração, que há muitas outras formas de conseguir esse objetivo. Já vamos esclarecer mais algumas com um dos nossos convidados, com o Ricardo Coelho, que é do Movimento Antipraxe. Para já, vamos continuar a pegar um pouco nessa intervenção do Ministério e falar com a Isabel Macedo Pinto. Ela é psicóloga e também já está habituada a lidar com algumas das praxes, excessos e não excessos. O que eu lhe pergunto é se esta intervenção consegue, de alguma forma, acalmar alguns ânimos mais exaltados. Eu acho que aquilo que o Sr. Ministro diz é importante e acho que de facto as universidades e as faculdades têm que atentar ao que se passa, nomeadamente ao que se passa se é dentro dos locais de, enfim, onde elas funcionam, porque de facto acaba por ser da sua responsabilidade. E é verdade que se passam alguns excessos, como todos sabemos. Portanto, eu considero positivo esta atenção, esta chamada de atenção para, de facto, alguns excessos que se têm. E eu penso que ultimamente há uma tendência, de facto, no sentido de um agravamento de algumas destas atividades menos positivas e menos divertidas no contexto da praxe académica. Durante a primeira parte falávamos com um jurista que nos dizia que, a partir do momento em que os calouros aceitam de forma expressa participar na praxe, já deixa de haver qualquer crime, porque é um consentimento. O que eu lhe pergunto, como também como psicóloga da Universidade do Porto, é se não há uma necessidade muito grande de fazer parte de um grupo que leva a que a maioria dos jovens não saiba dizer não. Eu acho que para muitos jovens é quase que um desejo grande, não é? Quer dizer, desde a integração na faculdade, os jovens trabalham muito para entrar nas faculdades e de facto verem-se dentro de uma qualquer faculdade é sempre um sonho que se torna realidade. E há a faculdade, e nomeadamente na Universidade do Porto, que é aquela que eu conheço melhor, há uma grande tradição de facto da praxe, e a praxe também tem uma dimensão divertida, de facto de entrosar as pessoas de proporcionar momentos interessantes, momentos de convívio, e nesse sentido ela é uma tradição interessante, é uma tradição que eu valorizo. É óbvio que, como tudo, tem o seu lado bom e tem o seu lado mau, e para alguns jovens pode ser um momento de muito sofrimento, porque é uma transição difícil. Muitos jovens entram nas faculdades e estão desligados das suas famílias, estão desenraizados, têm que ir para cidades que não conhecem, e portanto por um lado, digamos, o serem submetidos a algumas das práticas e dos rituais da praxe, que eu diria que são rituais com muito pouco conteúdo, são muito formatados, mas não se traduzem em mais-valias, portanto são rituais de autoridade, rituais que nem sequer se coadunam muito bem com o espírito da universidade, que não é isso que pretende implementar nos estudantes, é muito mais o respeito pelos outros, o respeito por alguns direitos fundamentais das pessoas. Portanto, neste sentido, ela pode ser vivida com muita dor e com muito custo, e não é invulgarmos, nós vemos estudantes que saem a chorar e que saem, enfim, eu não diria traumatizados, mas quem realmente estes rituais não tiver ou em quem estes rituais não tiveram um efeito muito positivo. De uma forma muito simples, a sua posição é favorável, sim, desde que haja limites e bom senso. Claro que sim, como em tudo, tem que haver limites, tem que haver bom senso e tem que fundamentalmente haver respeito pela liberdade dos outros. E de quem não quer, não entra.
Bem, muito obrigada também por estas explicações. Nada. Ficamos assim a saber que também há algumas praxes que para alguns estudantes podem ser mesmo de tal forma humilhantes que eles acabam para chorar. E aí é que se levanta a tal questão de saber dizer não, mesmo quando já se está integrado no movimento da praxe, poder dizer não se ele não estiver a agradar. Ricardo Coelho, é possível dizer não quando já se está dentro de um movimento destes? Quando está a ser praxado? É sempre possível dizer que não. Acima de tudo, é necessário é que os estudantes compreendam que podem dizer que não e que, portanto, que não se devem deixar intimidar no caso de serem alvo de algum tipo de ameaças. E mesmo que, eventualmente, alguém deixe de falar com eles, pessoalmente, o que eu acho é que quem deixa de falar comigo por causa das ideias que eu defendo é uma pessoa que a mim não me interessa. E eu sempre falei com todo tipo de pessoas e, portanto, vivemos numa sociedade democrática, cada qual faz o que quer. Falávamos das outras formas de integração. Quer precisar que outras formas é que pode haver para além da praxe? A praxe entendida aqui naquele sistema de algumas atitudes um pouco mais humilhantes. Exato. A experiência internacional, por exemplo, demonstra-nos o que é possível fazer. Posso falar, por exemplo, do caso da França, em que a praxe chegou mesmo a ser proibida por lei depois de ter havido uma série de situações de abuso mesmo. E aí as próprias universidades têm a responsabilidade de integrar os novos alunos, e há muitas em que, por exemplo, no início do ano há um acampamento em que todos os estudantes participam com atividades radicais, com todo tipo de atividades. E é uma forma saudável, digamos, toda a gente se conhecer num clima de igualdade e de convívio. Mas o Ricardo reconhece que se houvesse, por exemplo, um código preciso em que tudo ficasse claro, em que os limites estivessem estipulados, a praxe poderia ser uma atividade de forma de integrar, ou simplesmente diz que não, que não devia haver nunca? O código de que fala, na realidade, já existe, ou seja, temos leis nacionais. Sim, mas um código da praxe, como há, por exemplo, em Coimbra, que ainda não há no Porto. Exatamente. Bom, o código da praxe, mesmo o código de Coimbra, existe uma tentativa de criar um código no Porto que é muito semelhante, não define em lado nenhum qualquer tipo de direitos para quem está a ser praxado, nem qualquer tipo de sanção para quem abusa do seu poder, o que é ilustrativo. Mas se houvesse essa delimitação, já concordaria com esta praxe? Desde que as pessoas aceitassem. Bem, podemos falar de todo tipo de situações hipotéticas. Se estivéssemos a falar de um ambiente em que realmente as hierarquias desaparecessem, em que todos os estudantes estivessem em pé de igualdade, em que toda a gente participasse de igual forma, em que não houvesse humilhação, em que não houvesse qualquer tipo de coação sobre os alunos também para participarem na praxe, então naturalmente que não teríamos absolutamente nada contra, mas não é isso que se passa, infelizmente. Muito bem, obrigada por estes pontos de vista, sobretudo pelas outras formas de integração que podem ser positivas. Há pouco, durante a primeira parte, eu disse que Américo Martins, o Dux veterano, era também o presidente da Comissão de Praxe. Peço desculpa, de facto não é o presidente da Comissão de Praxe, é só o Dux veterano. Ora, o que não implica que de facto tenha tido a sua confirmação de presença neste programa até à 1 da tarde, altura em que depois comunicou à RTP que afinal, por razões que ele próprio conhecerá, não pode estar presente, razão pela qual, perdoem-nos, mas não temos aqui aquela defesa típica de quem defende as praxes para fazer o contraponto com quem não as defende. Mas temos Ivo Santos, que é o presidente da Federação Académica do Porto, que acaba por ser alguém que faz a ponte entre os vários interesses dos vários estudantes e que gostaria de saber até que ponto é que um código da praxe poderia ser fundamental também para limitar algumas atividades. A questão do código de praxe regulará seguramente algumas atividades de praxe, mas aquilo que aqui está em causa tem que ver com excessos, e tem que ver com excessos de um cidadão perante outro cidadão, e esses tipos de excessos estão regulados pela própria lei. Devemos também dizer que há sempre alguma demagogia quando estamos a falar deste assunto. Muitas vezes tomamos a parte como um todo, que não é verdade, porque também sabemos que há muita gente a frequentar a praxe. Estamos a falar, se calhar, da esmagadora maioria dos estudantes do ensino superior, e nem todos, e seguramente todos eles não são, perdoem-me o termo, pardos, ou são pessoas, se calhar de inteligência modesta, chamem-me assim, para poder participar nisto aqui de uma forma contrariada. Portanto, há sim uma certa demagogia, e também relativamente à carta que o Sr. Ministro enviou, eu acho também aqui, de certa maneira, poderemos até considerar um certo abuso do desrespeito ao poder político, que faça as suas convicções pessoais, faz um tipo de legislação, sem sequer sabermos se tem direito a fazê-la, top-down, quando isso também não se viria a ser verificado. Mais ainda, também podemos dizer, há bocado falou-se aqui do exemplo da França, onde este tipo de praxes foram proibidas, mas se calhar também há outros países onde há outro tipo de praxe, se calhar algumas delas com caráter muito mais sexual, e podemos até tomar consideração, por exemplo, os Estados Unidos ou a Inglaterra. Basta fazer uma pequena pesquisa pela net, que seguramente encontrará
desculpa, encontrarão imensos casos destes. E pronto, agora vou dizer que a gente com menos diligência de todo lado e que a Federação Académica de Porto representa todos. Muito bem, muito obrigada também por esta presença. Já sabe que a Federação Académica tenta aqui conciliar os interesses dos alunos e tentar que de alguma forma haja um acordo de interesses entre aqueles que querem e aqueles que não querem a praxe. Ponto assente, em Portugal há alguns casos que não devem ser levados em conta. A praxe, na maior parte dos casos, até é agradável e divertida. Quem se sentir humilhado deve dizer não, e se mesmo assim for alvo de humilhação maior, deve contestar na justiça. Com Sara Andreia, que fiquei um bocado assustada com essa defesa última do teu convidado. Espero que o bom senso impere. Como disse uma das tuas convidadas, psicóloga, tem que haver limites, respeito pela liberdade dos outros. E, enfim, esperemos que o bom senso de facto impere, Andreia Neves, e que não tenha que se seguir o exemplo da França. Muito obrigada.